Então vamos lá, pessoal. Dicas para os acordes de Dó maior e Sol maior. O objetivo dessa aula é memorizar os acordes, tá? Essa aula aqui vai ser mais breve, né? Então a gente vai transformar dois acordes em quatro. E eu vou falar para vocês como a melhor maneira de praticar eles, tá? Então a grande pedra no sapato de todo aluno iniciante realmente é memorizar acordes. Então vamos praticar. Vamos ver como a gente pode colocar isso em exercício. Então, bora pro vídeo. Bom, pessoal, tô aqui com meu metrônomo a 60. Eu achei que ia ligar ele. Eu vou colocar aqui um, dois. Dois, tá? Então baixa o metrônomo, coloca ele a 60 que a gente vai usar aqui na aula. O primeiro acorde é Dó maior. Então aqui o dedo 1, aqui na segunda corda, casa 1, o dedo 2 na corda 4 e o dedo 3 na corda 5, tá? Esse é o Dó maior. A gente toca ele da quinta corda para baixo. Depois, na sequência, a gente vai fazer o Sol maior com sétima. E como é que é esse acorde que aparece em milhões de músicas aí, ninguém consegue, e é muito difícil para o aluno iniciante decorar ele. Então desce o dedo 1, sobe o 3 e sobe o 2. Você tem um Sol maior com sétima, tá? Então Dó maior, desce, subiu esses dois. Sol maior com a sétima. Ah, Gisele, por que você tá sentada assim? Porque tem bursite aqui no ombro e hoje tá doendo, então fica ruim tocar assim na aula aqui do repertório popular. Aí, Dó maior, Sol maior com sétima. Agora, Dó maior, a gente colocar o dedo 4 na corda 3, ele fica um Dó maior com a sétima maior. Todas as músicas que tem Dó maior vai ter isso aqui, tá? Praticamente. Então é isso. A gente tem Dó maior, Sol maior com sétima. Volta no Dó maior. Ah, já sabe por que você não fez o Dó maior e o dedo 4? Porque no exercício você tem que assimilar as coisas, né? Memorizar. O objetivo desse exercício é memorizar. Então, você vai memorizar mais rápido se você sair dele. E voltar e aí fazer o Dó com sétima, do que tá fazendo o Dó com sétima e coloca ele, tá? Então é uma outra forma de praticar. Então, Dó maior, Sol com sétima, Dó maior com a sétima, tá? Dó maior, Sol maior com sétima, Dó maior, Sol com sétima. Agora a gente vai fazer Sol maior, tá? Sol maior. Muito aluno iniciante prefere fazer isso aqui, né? Tá no Dó maior, sobe o 3 e o 2 e desce o 4. É uma forma também? É, mas que eu não gosto, tá? Porque aqui você duplica a terça do acorde, que esse é um outro assunto, né? Mas eu tô falando por quê? Você duplica a terça do acorde. Se você fizer assim, você tá duplicando a quinta do acorde, que é uma nota mais forte. Tá? E o som desse acorde é mais bonito do que esse. Ah, Jussara, não consigo ouvir. Sim, você está começando hoje, tá? Mas depois de você tocar algum tempo, você começa a perceber essas diferenças. Então, já estou explicando para você um jeito que eu prefiro do sol maior. Então, a gente fez aqui Dó com sétima. Eu vou colocar o dedo 2, o 1, o 3 e o 4. E meu braço vai abrir um pouquinho. Então, estou aqui com o meu cotovelo. Subi, Sol maior. Meu cotovelo levantou, né? Dó maior, fecha o cotovelo. Sol maior, abre o cotovelo, tá? Violão a gente toca aqui também, tá? Toca com o corpo, não só com os dedos. Então, vamos fazer o exercício. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, Sol maior, 1,
Pegou a sequência? Então, Dó maior. 4, 1, 2, 3, subi. 1, 2, 3, voltou. 1, 2, 3, colocou. 1, 2, 3, Sol maior. Tá? Como que evolui? 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Tá bom, pessoal. Então, assim, esse lance de você memorizar acordes, você tem que transformar em exercício, tá? A não ser que você realmente toque todo dia, né? Que você não trabalhe, né? Às vezes você que é jovem, tá me assistindo aí. Se você só estuda, né? Só estuda, tô falando, né? Já é muita coisa, é o mínimo que você tem que fazer. Mas assim, se você estuda e toca violão, fica mais fácil para uma pessoa que, por exemplo, tem menos tempo, que estuda, trabalha e toca violão. Ou trabalha, tem uma família e quer tocar violão, né? Então, se você tem pouco tempo para praticar, transforma esses acordes em exercícios. Transforme outros acordes que você tem em exercícios iguais a esse. Anota. Ah, que acordes que eu sei? Sei Fá maior, sei Sol menor, sei Si menor. Então, anota e transforma em exercício do jeito que eu fiz aqui, se você tem dificuldade em decorar algum tipo de acorde, tá bom? Então, se você gostou desse vídeo, se esse vídeo te ajudou, eu convido você a aplicar o conteúdo dessa aula e deixar aqui nos comentários como que foi a sua prática dessa aula aqui sobre os acordes de Dó maior e Sol maior. Não deixe de se inscrever no canal, de deixar o like. Vídeos aqui toda segunda, quarta e sexta, às 9 da noite. E é isso aí. Até o próximo vídeo. Um grande abraço.